hoje eu quero fazer aquela asinha, né? Meio da asa, conhecido também como tulipa. Ó, aqui tem dois pacotes. Comprei aqueles pacotes já que só vem essas partes específicas, né? E eu vou temperar porque eu tô com vontade de preparar ela na brasa. Vai ficar gostoso, né? Esse daqui, pra mim, é a parte mais gostosa que tem de frango. Então, eu vou começar a temperar, mas eu vou temperar assim, um temperinho bem normal, bem simplesinho mesmo. Aqui acho que deve ter 2 quilos. Vou colocar alho, né? Alho sempre, né? A gente gosta de muito alho. Eu vou colocar também chimichurri, que deixa o frango gostoso, ó. Vocês costumam colocar o quê? Nos franguinhos quando vai assar. Vou colocar um pouquinho também de louro em pó. Louro fica bom nos frangos. O cheirinho fica maravilhoso. Pimenta do reino. Vou colocar vinagre. Tem um restinho aqui só. E agora misturar com a mão. E aqui esfriou tanto, amanheceu tão frio. Como é que tá a região de vocês? A temperatura baixou drasticamente. Parecia que não ia esfriar, esfriou sim. Nossa, mas faz parte, né? Outono para chegar inverno é assim. Ó, eu vou deixar pegando o gosto aqui. Ainda até acender lenha lá, vai demorar e vai pegando o gosto. Não precisa temperar de um dia pro outro, não. Porque senão a asinha fica seco na hora de grelhar lá. Grelhar não, assar, né? Bom, enquanto o Eric vai acendendo fogo lá pra gente assar umas tulipas, né? Eu vou deixar adiantado aqui, vou fazer um pouquinho de salada de grão de bico. Aí já vai pegando gosto, né? Vocês gostam? Vamos lá. Então aqui eu tenho grão de bico que eu cozinhei. Depois que ele já tava macio, eu coloquei cenoura cortada em cubo e continuei cozinhando mais um pouquinho só. Não foi cozido junto de primeira, não. E eu fiz também um pouquinho de ervilhas frescas. Frescas, assim, aquelas congeladas, não é enlatada, não. Coloquei na água quente por uns 2 minutos e meio, mais ou menos, na água fervendo. Esse grão de bico aqui eu já cozinhei com sal. Eu vou colocar um pouquinho de chimichurri. Ele vai ajudar a hidratar aqui junto e vai soltar um cheiro bem gostoso, hein? Ele combina também, que é um temperinho completo, né? Aí eu vou colocar um pouquinho de cebola, pepino e tomate. Aí eu fiz tudo mais ou menos cortado em cubinho para acompanhar o tamanho do grão de bico. Já vai ficando colorido, né? Poderia ser pimentão vermelho, mas como eu não tenho, vou colocar um pouquinho de tomate só para dar sabor. Aí eu vou pôr toda a cebola. Cebola eu gosto muito na salada, fora que ele é um remédio, né? Agora, como eu já coloquei sal no grão de bico na hora do cozimento, ele não precisa. O tanto de sal que eu vou colocar aqui é mais para temperar os outros de fora. Então, a gente coloca um pouquinho só e prova. Eu vou colocar um pouquinho de azeitonas. Quem não gosta, não ponha, né? Eu gosto de saladas assim especiais com um pouquinho de azeitonas. Ele dá um cheirinho gostoso, não só o cheirinho, mas o sabor, né? E eu vou colocar limão. Como é que é a salada de grão de bico de vocês?
colocar só isso aqui por enquanto. Não vou colocar muito, porque eu não quero uma salada muito azeda, né? Olha como ele ficou colorido. E eu vou colocar um pouquinho de azeite. Vai ficar bom. Vou colocar um pouquinho de cebolinha. Quem quiser comer só isso aqui já é uma refeição. Eu vou pôr um pouquinho de pimenta do reino, só para dar um cheirinho, assim, bem pouquinho. Agora deixa assim para pegar gosto, né? É hora de comer, vai estar no ponto. O nosso onigiri tá pronto, é com gohan japonês, né? Arroz japonês. Eu cozinhei com um pouquinho de sal, fiz o formato. Agora eu vou enrolar com um pouquinho de nori, essas folhas de algas marinhas. Isso aqui é bom para quando a gente vai comer um franguinho, né? Dispensa garfo e faca. Aí agora é só saber o tamanho do que nós vamos fazer da capinha dele. Por aqui. A gente vai fazendo e vai vendo. Ou faz fininho, ou faz a mesma largura. É de cada um. Precisa de uma aguinha para molhar os dedos. É só para pegar no onigiri, né? Vamos começar pelo primeiro. Uma arrumadinha. Esse lado que tem um lado mais liso e outro lado mais áspero, vamos colocar por aqui. Você mede mais ou menos ao meio aqui, ó. Por aqui. Então, cortamos. E você deixa virado para baixo assim, ó. Ele vai hidratando. Isso aqui é muito gostoso. Esse já ficou curtinho, mas vamos tentar. Esse ficou curtinho. Então, eu vou cortar de outro sentido. Eu cortei de assim, ficou curto. Então, eu vou cortar de assim, que é mais comprido, né? Aí eu acho que vai dar 12. Agora ele tá tão crocante que ele quebra sozinho. Ó, parece um papel, né? Então vamos cortar mais ou menos aqui. Vamos ver quanto que a gente pode dividir. Eu gosto com bastante nori. Já deu, né? Ó, como que ele fica. Que coisa gostosa isso. E é mais prático que massa pra comer. Normalmente faz só uma faixinha aqui, pequenininha. Mas eu gosto muito de nori. Nori faz bem pra saúde, então vou pôr mais. Opa, eu passei. Tá bom, sim. Cortar o meio. Vamos olhar na pontinha do dedo que gruda. Thank you.
Já tá tudo pronto o nosso almoço, ó. Hoje tem salada de grão de bico. Tá bem colorido, né? Bonito. Uma salada de beterraba. Nosso onigiri, olha que gostoso, né? E aqui, olha só que nós temos aquela asinha tulipa, que coisa boa. E eu catei lá na horta, quiabo, e coloquei lá na grelha. Vamos comer assim. E eu fiz um misoshiro, ó, com dashi, miso, wakame, algas marinhas e bastante cebolinha da chácara. E nossa pimenta verde, olha que coisa gostosa, gente. Vamos almoçar. Nosso churrasquinho só de asinha. Eu vou partir para esse aqui que eu tô com vontade. Opa, pulou minha beterraba. Pegou. Olha, bem colorido, né? Bem diferente. Os que estão tá embaixo pegou gosto. Tá bom, hein? Caraca, que gostoso. Você que gosta, né? Olha, que colorido. Tá ótimo. E eu vou provar meu quiabinho aqui, ó. E asinha. Gente, frango se come com a mão, né? Não é com garfo e faca, porque pode pular o frango. Misoshiro. Tá gostoso? Preciso pegar um ar. Experimentar pegar umas pimenta aqui, ó. Tá ótimo. Passou no teste. Nossa. Experimentar o franguinho, porque eu tava com uma vontade de comer. Nossa, tem que ser na brasa porque fica outro gosto. Muito bom. Quando a gente come uma coisa que tava com vontade, ele parece que fica mais gostoso, né, do que o normal. E o ponto de assar tá muito bom. Ele tá suculento. Que delícia. Grande bico parece batatinha. Foi de louca, né? Eu catei lá na horta. É bom. Docinho. Quiabo tá docinho. Bem bom. Só a gente mesmo pra comer essas mistrevas, né? Então, bom almoço pra vocês. Vou ficando por aqui. Tem bastante asinha aqui pra gente comer. Matar minhas bichas. Tchau, gente. Até a próxima. Pois isso aqui é muito bom. Um pedinho pegou. Nazinho.